Fala aí, pessoal! Another fight is coming our way. E eu voltei, sim! Eu estou no meu quarto novamente, yes! Joguei umas 4 aqui agora. Não, mais que isso, perdi um monte. Eu tô 4 wins seguidas, eu acho, 4, 5. Então eu resolvi, e agora ficou meio tarde, né? Tipo, de noite. Então eu resolvi gravar, yes! Então bora lá. Nosso vídeo ranked de Street Fighter 5 dessa semana. E aí, vocês gostaram do meu vídeo? Opa, essa roupa é nova, hein? Bugadão ao Silver Ryu. Deixa eu arrumar um pouco aqui. Aqui tá na minha frente. Aí, round 1. Fight! Essa roupa saiu outro dia, né? O cara me agarrou mó longe da porra. Toma. Não, wake up mid punch, então. Ah, meu Deus, clássico Ryu. Clássico não, né? Sai. Yes! Yes! Só pra gastar mesmo, porque eu acabei de ganhar o troféu disso, eu fiz por idiotice, foi idiotice, desculpa. Foi idiotice demais! Olha, aprendeu rápido. O outro que eu acabei de enfrentar, ele não aprendeu tão rápido assim. Oh, obrigado por pular. Não, você gosta? Toma. Já tinha imaginado. Vocês tava meio estranho, né? Porque tava meio lagado. Tipo, tava 2 hits, né? O que acertou e o que não acertou. Hoje aconteceu uma coisa engraçada, vou contar pra vocês depois que acabar essa luta, porque tá exigindo um pouco de... Ah! Ó, Shoryuken. Não? Boa. Ai. Então, é... Vocês sabem, essa magia da Laura, quando você dá EX, ela tem 3 hits. Só que ela conta como uma carregada, ela vai diminuindo. Ela vai indo diminuindo de nível... Até chegar na distância que ela apaga. Na última distância ela só conta como um hit. É... Só que se você segurar e carregar, ela 3 hits até ela sumir. Eu tava jogando com meu amigo, o Chavasque. E... Eu carreguei, ele tacou o EX e veio pra cima. Aí só que na metade do caminho valeu como 2 hits só. E só que a minha tava carregada. Valeu como 3, né? É, aí a dele tipo absorveu um hit, 2 hits, só que o último hit pegou. E ele morreu, muito engraçado.
Ikkyo! Aí, boa. Nossa, tava tanto tempo de dano que aí eu não dei. Ui, você quer pegar. Here we go. Sai fora. Ah, não acreditei que isso pegou. Dei o jab nele, defendeu, aí eu fui dar o lowzinho no mid, né? E ele, o jab pegou primeiro. Mas faz sentido até, mas foi meio heartbreak. Beleza, ele tá pulando. Uou, não vai combar, demorou. Eu vai sim, eu errei. Para de me agarrar, mano. Eu que sou o grabber aqui, ô filha da puta. Ah, eu quebrei. Ah, isso foi muito justo, hein? Isso foi justíssimo. Eu sei que o golpe só tem um armor de um hit, mas dá. Oh, pô, o chute do cara demora um ano. A mulher ficou 2 horas lá. Parada na frente dele pra levar outro chute. Não acredito que eu perdi. Dá pra ganhar, mas esse cara é meio. Não é que ele é ruim, mas sei lá. Ah, ganhando. Os caras começam a agarrar do nada aí. Aí, ó. Boa, levanta da Hadouken, a magia vindo na tua cara. Se for Miss Input, você ia morrer do mesmo jeito, se fosse dar a Shoryuken, tá? Ai, não acredito que você deu Shoryuken. Caraca, o grab pega muito longe, velho. Ah, trava, trava. Ah, fuck. Ah, puta. Tudo bem. Caralho, mano. Do nada ele faz uns bagulho louco. Me ferra. Quer ver? Ele vai dar magia agora. Mas não fez. Fora os milhões de grab, né? Também, né? Rio é chato, mano. Tá. Não deu cross up. Ah, ele não pulou que nem um idiota, igual ele tá fazendo. Morri. Idiota! Tava lagando, eu fiquei com medo de dar o socão forte. You win.
Ficou carregando igual um idiota, mano. Que otário, velho. Se ferrou. Ainda bem que matou com dois jabs ali. Eu sabia que ia combar, mas ainda bem que matou. Porque tava meio delay do caramba. Fiquei com medo de dar o soco e errar. Que aconteceu isso praticamente o dia todo. Que burro, mano. Ele achou que ia ficar com medo, mano. Na hora que eu vi ele brilhando ali, eu já saí fora. O canal apareceu outra gente de volta. Another fire is coming away. Bora lá. Caramba, esse cara, ele foi muito... Mas foi legal a luta até, foi bem difícil. Ainda bem que eu ganhei, porque eu ia ficar muito bravo se eu tivesse perdido, porque eu desperdiçava muita chance. E esse tipo de jogo, gameplay, é irritante pra mim, pelo menos. Porque o cara fica lá, é que tipo, pra quem não sabe, né, eu jogo Tekken e no Tekken não tem esse tipo de coisa que você, o cara pode ficar te batendo assim, você tem que ficar quieto na tua, ou ir pra trás assim, do nada, assim, sei lá, é diferente, né, então eu fico esperando a hora que dá pra punir, não dá. No Tekken ou dá pra baixar, ou dá pra ir pros lados, sei lá, ou o cara não vai poder fazer nada, né, se ele ficar naquele negócio. E esse aí não, esse aí ele tipo fica de boa, se você acertar é GG, se ele errar é... Não acontece nada. Nakami. And Wall 5. Ah, pra quem não viu meu rank, tá beleza, né? Pula, pula, pula. Era pra dar o low. Não ia defender. Essa mulher não... O cara não pula não, velho. É, tava muito longe. Eu pulo que nem um babaca. Isso! Muito bom, Dennis. Você é gênio. Você é foda, né, velho? Que maluco burro. O cara é bom. Pelo menos ele não pula. Caraca, o Grab pegou mó longe, velho. Ah, fuck. Panics. He panicked. Let's fucking roll. Feita a magia pra ganhar mais barra, né? Só que fui burro nisso, mas beleza. Ela tirou até o jaco agora. O bagulho é sério agora. Tirou a jaqueta. Ai, foi rápido isso aí. Vai agarrar, sai fora. Ai. Teleportations. Tentou me agarrar de novo, você se ferrou tudo três vezes. Mano, olha esse lag. Let's roll. Viu, o lag ferrou ele agora. Não consigo punir meu negócio. Olha isso! Caraca, do nada ele tava na minha batendo ali. Ah, olha. Vou defender muito, pô. É. Se tivesse lag, eu tinha dado anti-air nele, mano. Do nada ele já tava na minha frente.
Nossa, a Kami é muito forte, mano. É meio zoado. O braço musculoso, assim. Não faz sentido, né? Mas sei lá. Ela perdeu um monte de ponto por causa desse lag. Uma outra, né? Tava de boa na primeira. Mesmo os dois primeiros rounds. Segundo ficou uma bosta. Round 1. Fight! Ah, deve comer o meu comando. Ai. Ai, nossa, foi no último segundo. Ô, bosta. Ah, errei o golpe. Caraca, mano, impossível isso. Eu já tinha atacado meia hora atrás. Ah, lógico. Todo mundo faz isso. Só que não dá pra saber. Porque se ele dá outro soco, eu acho que ele vai dar o grab. Eu tomo um combo, né? Então fica meio assim. Ah, mano, esse tag não dá, velho. A mulher tá teleportando. Olha isso, ela tá teleportando. Ah, ele deu o grab, que retardado. Nem pra dar um panic move decente, mano. Isso aí ainda ia perder pro meu grab, o burro. Ah. Perdi pro lag, né? Perdi pro lag. Voltamos, acho que essa vai ser a última. Já foram 5, né? Uma, duas FT2, uma eu perdi. Não, já foi até mais, foi 6. Eu acho que eu ganhei, não, não ganhei do cara. Eu quase ganhei, eu ganhei 2 rounds só. Mas foi uma em uma luta e uma outra. E outra luta. Então foi 5 lutas mesmo. Do Ryu, ganhei a primeira, perdi a segunda, ganhei a terceira. E essa eu perdi duas. Vamos mais uma só. A não ser que o cara... É, só jogue uma e saia fora, né? Aí mais uma, mais outra potencial FT2. O bom de jogar na sala é que não acontece nada daquilo. É claro que minha internet aqui não é perfeita, né? Então se dá uma oscilada qualquer, já fica uma bosta naquele. Lá não tem o que acontecer. Tipo, se só der bosta, cai logo porque é o cara. Não tem como ser eu. É, mas não dá pra mim jogar toda hora lá. Agora mesmo não ia dar. Como eu tô conseguindo jogar aqui uma hora ou outra, dá uma bosta, né? É melhor jogar aqui. Meu canto. A hora que eu quiser. Grava a hora que eu quiser pra vocês. Hey Yahoo! Logo uma carinha de boa. What the fuck? Não tava nem travando. Só... Carinha é a coisa mais deliciosa pra mim jogar contra. Porque eu, tipo, não tem uma match que eu conheço mais do que Carinha. Porque eu jogava, só jogava contra Carinha. Que meu amigo já jogava de Carinha, mano. Tipo, era todo dia que eu fosse jogar, né? Eu jogava de segunda a sexta com ele. Mas sempre que eu fosse jogar com ele, a gente ficava jogando horas e horas. Laura versus Carinha. So, eu manjo. Tipo, não vou manjar jogar contra um cara que é muito bom de carinho. Tipo, já perdi pra alguns, né? Mas
eu não tenho, não sou pego de surpresa assim, nossa, que é isso? Que nem os outros chars, que eu, tipo, às vezes eu vejo e falo, caraca. Mas, né, quando aparece outro, a gente volta. Nada para esse caminhão, véi. Voltamos, gente. Vamos esperar. Eu fui cair, acredito, porque eu nem vi os pontos. Check the tapes aí, quantos pontos eu tava. Mas eu acho que eu perdi ponto. Então fui eu cair da. Eu caí do servidor, né? Eu tive que reconectar. Vocês viram? Então, mas perdi, acho que eu perdi ponto também. Enfim, vamos lá mais uma. A última agora, com certeza. Tá, começamos bem. Eu tava, tava numa streak boa ali. Ah, contra a Laura, que delícia. Nor XV. Senhorita joga, no, joga pro chão. Que título bosta. Acho que eu vou trocar meu título. Forasteiro é bom, porque, né? O cara do Tekken vindo no Street Fighter 5, mas... Acho que eu vou ver outro. Tem um, eu liberei uns da Laura legal lá. Ah, fala sério, né, mano? Vai ter que ser melhor que isso pra ganhar de mim com essa Laura aí, meu amigo. Fazendo uns bagulho besta que só os trouxa caem. Oh my god, that was godlike. Eu não acredito que você fez isso. É que não sabe minha magia também que iria fazer isso. Ah, não vi. Isso é visível, mano. Oh my god. É. Melhorou um pouquinho. Aí nos bagulho trouxa ali. E trouxão. But we won. Minha lore é mais... mais chique também. Roupa inspirada no Ryu dos Ultra Street Fighter 2. Round 1. Fight! And you're stunned. Tentou fazer. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Combina com você. Anti-airs. Meu Deus, cara. Pensa um pouco. Você não conhece seu próprio char? Vai embora. Não foi, não, só vai uma vez. O cara não conhece o próprio char, mano. Ele não sabe que a cotovelada é mais dois. Ele tentou apertar botão duas vezes. Tomou joelhada em counter hit. Tô com de dois hits de novo. E, pá, ficou naquilo, mano. Bom, é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Foi bem... foi rápido aqui, né? Foi, achei rapidamente... É, eu fiquei um pouco bravo, porque eu perdi muito ponto pra aquela câmera lá. Ela não era ruim, mas, mano, eu tava travando, então não foi o nosso melhor. A gente não, quando a gente não faz nosso melhor, a gente fica mais com raiva ainda do que quando a gente perde porque a gente não sabe o que fazer. A gente fica com raiva na gente. A gente não faz nosso melhor por motivos externos, é complicado, né? Porque você, além de você ficar com raiva, tipo, ah, olha esse jogo bosta. Você não sabe se você conseguiria fazer melhor. Você não sabe se você, se aquilo foi decisivo. Tipo, atrapalhou, mas você não sabe se sem aquilo você também ia perder. Você sabe que você, pelo menos você faria um pouco melhor. Mas aí você fica aquela, será que se não fosse o lag eu ganharia
mole. Não vou saber, nunca vou saber. Enfim, só se eu jogar com aquele cara um monte de vezes, depois sem lag nenhum, ou offline, sei lá, e limpar o chão com ele. Aí provavelmente foi o lag que me destruiu, mas se for daqui muito tempo, no futuro, também não vou saber, porque eu posso ter melhorado pra caramba e o cara ficou na mesma ou não melhorou tanto quanto eu, né? Enfim. Até o próximo vídeo. Acabou de renderizar o Ninja Gaiden de amanhã. E falou, muito obrigado por assistir. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal se você quiser mais jogos de luta como Street Fighter 5 e Tekken, que tá chegando Tekken 7 e Tekken Tag 2 por enquanto. Falou!